Estou muito feliz aqui e tenho muito a fazer ainda, né? Minha estreia agora e pretendo trabalho cada dia mais para poder chegar dentro de campo e ajudar minha equipe sempre. Devenía adaptarse al fútbol acá en Uruguay, en la Divisional B, a diferencia de lo que es un fútbol brasileño, que es mucho más dinámico. Sim, aqui o futebol é mais contato físico, creio eu, assim, mais pegada. E então eu acho que eu já no futebol daqui eu tô me adaptei porque eu gosto de contato físico, então para mim tá sendo bom isso aí. E ¿Cómo te sentís en tu adaptación en el equipo? me senti bem, tô bem adaptado e meus colegas me receberam muito bem também, me dão força e eu converso muito com eles, então isso aí me ajuda dentro de campo também, né? Eles me ajudam também, então para mim tá sendo muito bom. Para suplir un jugador que ha sido bastante importante, genera confianza de parte del técnico, ¿no? Sim, isso aí depende do Danilo. Eu tô trabalhando sério, trabalhando firme para mim sempre jogar, né? Mas não depende de mim, como eu disse, depende dele, ele que escala. Então, se eu tiver que jogar, eu vou estar sempre trabalhando para ele ver o meu trabalho e daí fica em questão dele, né?